estamos à espera de saber se o nosso anfitrião nos roubou ou não. E saber se vamos ter um upgrade. É o mato. Olha, é engraçado. Sente o sabor do camarão, mas ao mesmo tempo parece que estás a comer um nugget. Agora é que eu vou. É melhor? O molho da magia. Vou provar com o molho já. Eu não gosto muito de camarão. Vai. Aquelas coisinhas. Queres ajuda? É bom. Não estou a lembrar da palavra, é bom. Pelar manzanas.